刚才我们那个Honor of being here today with such great artists from China, and I'm very honored. Thanks a lot. That's it. Thank you. Porque a China e o Brasil, agora somos dois países muito amigos, né? Na área de negócios e economia. A China tem investido bastante no Brasil. E agora o povo chinês tem muito interesse em conhecer o Brasil. Toda a exposição tem trabalhos maravilhosos, de altíssima qualidade. Uma conversa um pouco maior com o meu trabalho. Fluidez, eu acho que tem um abstracionismo lírico, um expressionismo que cria uma dialética pictórica com o meu trabalho. Eu fiquei muito feliz e honrada com o convite para participar dessa mostra que fortalece os laços entre China e Brasil através da arte. E de poder estar aqui compartilhando o espaço com esses chineses consagrados que, acima de tudo, respeitam ainda o tradicionalismo de uma arte milenar. Thank you.